Heatwave. Excelente pra gente usar o Heatwave, né? Black Shake. Wild Steak, sim. Por que não? Vou arrancar. É natural, né, mano? A gente vê uma coisa, tipo, histórica e eu arranco ela. Bom, não me pareceu ser da história, tá ligado? Me pareceu ser uma side quest, mas a minha curiosidade é nata, mano. Eu vi, uai. Eu quis fazer. Não custava nada. Já soltou a parte 3, tá processando, mano. 96%.